Olá, boa noite. A Constituição brasileira garante o direito de ir e vir. Mas nas grandes cidades brasileiras está cada vez mais difícil a população conseguir exercer esse direito. Excesso de automóveis, falta de transporte público, engenharia de trânsito incipiente, um exército de motoboys e motoristas indisciplinados complicam ainda mais a situação. Enquanto isso, o Brasil bate recordes mensais de venda de veículos. São novos carros que invadem as ruas do país todos os meses, mas ainda assim a frota brasileira continua muito velha. Na semana passada, o presidente Lula sancionou a lei que regulamenta a profissão de mototáxi. Situação já comum em várias cidades do país, antes mesmo da legalidade e das garantias de segurança e qualidade exigidas. São problemas comuns para todo cidadão que o Roda Viva discute hoje com Alexandre de Moraes, que é o secretário de Transporte da cidade de São Paulo, onde uma recente decisão de disciplinar a movimentação de ônibus fretado gerou aí debates e até protestos. A entrevista começa em 30 segundos. No mês passado, a cidade de São Paulo registrou um recorde de congestionamento, com 293 quilômetros de lentidão. Um acidente marginal ou um veículo quebrado numa via importante é o suficiente para complicar a vida do paulistano. Isso sem falar de um dia de chuva, que torna a situação ainda mais caótica. Problemas comuns que o secretário de transporte de uma metrópole como São Paulo enfrenta quase que diariamente e que afetam cada vez mais outras cidades brasileiras. Alexandre de Moraes nasceu em 13 de dezembro de 1968, em São Paulo. Formado em Direito, a carreira dele se concentrou em trabalhos voltados para essa área. Aos 22 anos, passou em primeiro lugar no concurso do Ministério Público de São Paulo e por 11 anos foi promotor de Justiça da Cidadania, membro do Grupo de Atuação Especial da Saúde Pública e do Consumidor e assessor do Procurador-Geral de Justiça. Entre janeiro de 2002 e maio de 2005, foi secretário da Justiça e da Defesa da Cidadania do Estado. E desde 2007, Alexandre de Moraes está à frente da Secretaria Municipal de Transportes. A pasta tem o terceiro maior orçamento da Prefeitura. São 2 bilhões e 400 milhões de reais. Dinheiro insuficiente para sanar todos os problemas quase diários que São Paulo enfrenta. Durante as férias escolares, o trânsito melhora. Mas é questão de tempo para que 700 mil veículos retornem às ruas e voltem a congestionar a cidade. A região metropolitana de São Paulo está próxima de ter uma população de 20 milhões de habitantes e os problemas crescem na mesma proporção. Transportar a população com qualidade e conforto torna-se uma questão cada vez mais crítica. Faltam ônibus, linhas de metrô e de trens para atender a todos, principalmente nos horários de pico. Os recentes corredores de ônibus colaboram, mas já precisam de ajustes. Corredores que se apresentam também como uma solução para outro problema. Os motoboys, que fazem a economia da cidade girar, viraram questão de saúde pública com os crescentes acidentes e mortes. Preocupação que aumenta com a sanção do presidente Luiz Inácio Lula da Silva da lei que regulamenta a profissão de mototaxista, serviço já comum em várias cidades do país. Nessa terra, onde as leis são pouco respeitadas e sem muita fiscalização, motoristas indisciplinados procuram ocupar espaço como podem. E a cada mês, mais carros invadem as ruas. Junho foi o melhor mês da história da indústria automobilística, com a venda de 300 mil veículos. Ainda assim, a frota brasileira segue velha e não é incomum encontrar carros sem condições de circular pelas ruas e estradas do país. Muitas frotas de táxis também precisam ser renovadas. Taxistas cobram tarifas consideradas caras e, mesmo que queiram dar desconto, são proibidos por lei. Nas marginais paulistanas, em horário de pico, caminhões chegam a tomar conta das pistas de ponta a ponta da via. E alternativas como o rodoanel tornam-se essenciais, já que fazem com que caminhões de passagem pelas cidades contornem a região metropolitana sem cruzar a zona urbana. Em São Paulo, uma nova medida que tira os ônibus fretados das regiões mais congestionadas da cidade gerou debates e protestos. Esses problemas são comuns para a população de grandes metrópoles e preocupam cada vez mais autoridades de cidades médias e pequenas.
Os nossos convidados à entrevista hoje com o secretário Alexandre Moraes. Eu quero já agradecer aqui a presença da jornalista Viviane Kulczynski, que é editora do Caderno Metrópole do jornal Estado de São Paulo. O jornalista Alessandro Duarte, que é editor da revista Veja São Paulo. Jornalista ou jornalista Alencar Isidoro, que é repórter editoria de cotidiano do jornal Folha de São Paulo. Conosco também a jornalista Vanessa Pessoa, que é editora do Caderno São Paulo, do jornal Diário de São Paulo. Aqui ao nosso lado está o Paulo Caruso, presente aqui com as suas charges, e a minha colega aqui da TV Cultura, a repórter Juliana Barleta. Tem aqui as perguntas enviadas pelos nossos telespectadores através do nosso endereço eletrônico. Quero lembrar você mais uma vez que o Roda Viva é transmitido toda segunda-feira ao vivo aqui pela internet e às 18h30. E pode ser visto também na íntegra, sem edição ou cortes, às 22h10 da noite aqui na TV Cultura. Secretário, boa noite, muito obrigado pela participação conosco aqui no Roda Viva. Boa noite, eu que agradeço. Muito obrigado. Secretário, hoje mesmo nós tivemos aqui, segundo a internet, uma manifestação de vans contra as restrições da lei de fretados em São Paulo. Isso causou novamente lentidão na Marginal Tietê e outras avenidas da cidade de São Paulo. Secretário, a Prefeitura vai voltar atrás nessa sua decisão de regulamentar o transporte fretado na cidade? De forma alguma, Heródoto, é da mesma forma que você começou o programa colocando que a Constituição garante o direito de ir e vir a todos. A Constituição garante também a igualdade de tratamento a todos. O que a Prefeitura está fazendo, o que o prefeito Gilberto Kassab determinou que nós fizéssemos, é exatamente garantir uma regulamentação para um setor que estava totalmente bagunçado, desregulamentado, um setor em que 44 mil pessoas, por mais importantes que sejam, e aqui nós não somos contra os fretados, respeitamos essas pessoas, mas por mais importantes que elas sejam, elas não podiam continuar atrapalhando 6 milhões e 800 mil pessoas que andam de transporte público. Então, o que nós fizemos é exatamente uma regulamentação, não há uma proibição de fretados, uma regulamentação. O que há e vai continuar havendo é uma proibição do chamado pinga-pinga. Não é um fretado, não é um fretamento, são ônibus que faziam e querem continuar fazendo, e por isso as manifestações, continuar fazendo o transporte clandestino, assim como nossos ônibus fazem, nossos quase 14 mil ônibus fazem o transporte, eles queriam parar de ponto em ponto, pegando pessoas, deixando pessoas, atrapalhando o transporte público. Então, a Prefeitura está aperfeiçoando a medida, nós estamos colhendo sugestões, hoje mesmo tivemos uma reunião com o setor de fretados, mas não vamos voltar atrás, porque é uma medida que é boa para a cidade de São Paulo, é boa para o transporte público e para o tráfego em São Paulo. Vale também para vans, porque estou vendo que as vans aqui também fizeram manifestações. Sim. O chamado transporte coletivo privado, na modalidade de fretamento, por lei, ele é classificado como aquele transporte de van para cima, que transporte mais de 9 pessoas. Então, as vans também devem ser regulamentadas, até porque, Heródoto, e você tem absoluta certeza, se recorda, nós não podemos deixar que sejam vans, sejam micro-ônibus, sejam ônibus rodoviários gigantescos, cheguem a um ponto que nós chegamos há 10 anos atrás, 12 anos atrás, quando nós tivemos aqui em São Paulo verdadeiras guerras em virtude do transporte clandestino. Nós temos que cadastrar, nós temos que regulamentar, nós permitimos, e isso é muito importante, dentro dessa área de 70 quilômetros quadrados, é permitido van, micro-ônibus ou ônibus, desde que aponte origem, destino, e desde que aponte qual empresa contratou. Então, é uma regulamentação que veio para ficar e para auxiliar não só o transporte público, mas o tráfego em São Paulo como um todo. Viviane, por favor. Nesta uma semana de vigência da lei, o que vocês detectaram dessa clandestinidade? Houve uma ação rigorosa? Porque, assim, a clandestinidade ela atua querendo ou não. Claro que retirando os fretados, a fiscalização também fica facilitada. O que vocês viram nessa primeira semana de vigência da lei? Viviane, é muito importante entender qual foi a metodologia usada para classificação e para fiscalização, para entender exatamente como esses clandestinos vão sendo retirados. À medida em que se cria, e para o telespectador, aquele que não vem acompanhando, poder nos acompanhar melhor, à medida em que nós criamos duas áreas na cidade, uma área chamada a zona máxima de restrição, 70 quilômetros no centro da cidade, e uma área livre ao redor desses 70 quilômetros. Nessa área livre, desde que respeite as regras de trânsito, o fretado pode parar para embarque e desembarque. Nessa área de 70 quilômetros, o fretado, para poder ingressar, ele deve apontar origem e destino, e deve apontar o local que vai parar.
Não é, é cabível que um ônibus rodoviário queira parar em qualquer local, Mas em qualquer esquina. Qual a fiscalização disso, secretário? A partir dessa zona, nós temos não só, criando essa zona, não só a fiscalização manual, o nosso pessoal, nossos marronzinhos, mas a eletrônica. A partir do momento que se cria essa zona, os nossos radares, eles estão lendo essas placas e, a partir desse momento, não só eles cadastram as placas, eles verificam quais são clonadas e nós podemos fazer um acompanhamento. O que não é possível se não houver essa zona de restrição. Caso contrário, nós só poderemos aplicar multas de transporte público. E a multa de transporte é necessário para o ônibus, apreender o ônibus, e aí não há uma fiscalização realmente que chegue, porque por mais fiscais que nós tenhamos, o número de ônibus é muito grande. Houve alguma autuação nessa primeira semana? Nós tivemos mais de 1.200 autuações, fora os lápis, os leitores automáticos de placa que nós estamos planilhando agora. Tivemos algumas apreensões mostrando a efetividade da medida. Essa medida não só vai ser boa no sentido de regulamentar o transporte de fretamentos, vai ser boa no sentido, é muito importante isso, de verificar que várias empresas, elas vinham para o centro com uma, duas, três pessoas, e não é também razoável supor que uma empresa consiga sobreviver num fretamento transportando duas, três pessoas. Então, há indícios dessa clandestinidade, inclusive de lavagem de dinheiro, nós vamos também apurar. E, além disso, na regulamentação, nós vamos poder perceber aperfeiçoamentos. Nós já fizemos alguns, podemos fazer outros. O que importa realmente é que os fretados precisavam ser regulamentados, havia uma bagunça generalizada na cidade e a administração do prefeito Gilberto Kassab teve coragem de regulamentar, assim como ano passado nós tivemos coragem de regulamentar os caminhões. O Heródoto começava o programa e a própria imagem mostrava o tráfego, o número de veículos que todos os dias ingressa esse número aqui na capital, mas nós estamos com os índices semelhantes a 2006. A fluidez melhorou sem os fretados? Nós conseguimos melhorar a fluidez desde o ano passado, com o rodízio de caminhões, com a zona máxima de caminhões, nós voltamos aos índices de 2006. Com os fretados, especificamente. Com os fretados agora. Primeira semana, obviamente, e nós sabemos isso e todos especialistas apontam, uma semana é muito pouco ainda para analisar. Mas em uma semana nós tivemos uma melhoria de mais do que os 11,5% que nós aguardávamos. Tivemos melhoria em todos os dias, na média dos dias. Então, é uma medida importante, uma medida que melhorou a fluidez. Nós tivemos não só a melhoria nos índices de lentidão, mas na velocidade do transporte público. Essa semana agora, nós continuamos planilhando, logicamente, agora é uma semana atípica, porque a semana de agosto é não totalmente normal, porque não voltaram todas as aulas. Então, nós vamos ter um pouco de dificuldade de comparação, mas é possível comparar a velocidade e assim nós vamos fazendo e, a partir disso, vamos aperfeiçoando a medida sem nenhum problema, desde que não sejam medidas para desvirtuar essa restrição. Entre as 12 propostas que lhe apresentaram hoje nessa reunião que o senhor comentou, que não era todo o setor representado, era parte dele, alguma dessas 12 propostas que lhe apresentaram hoje pareceu viável, assim como a Berrini foi reincluída em zona de circulação? Eles apresentaram Faria Lima, Juscelino, ruas paralelas à Paulista, alguma dessas está em estudo? Nós, na sexta-feira, nós nos reunimos com o setor de transporte, de turismo e City Tour. Hoje nos reunimos com mais alguns setores ligados ao fretamento. Foram entre 11 e 13 propostas, dependendo do cálculo. Eles partiram algumas, você ficou na média. Entre essas propostas, algumas nós estamos, ou a maioria nós estamos analisando, desde o início, na reunião, hoje às 10 horas, eu já coloquei a eles que duas propostas não seriam analisadas porque desvirtuam a medida. A Paulista não será liberada, as ruas paralelas à Paulista não serão liberadas e também Faria Lima e Juscelino. As demais propostas pontuais que se colocaram, nós estamos analisando. Eu espero já amanhã, apesar de eu mesmo ter conversado com eles, fixado um prazo de 48 horas, eu espero que amanhã, algumas delas, eu já possa dar alguma resposta. Secretário, o senhor utilizou a expressão igualdade de tratamento. Isso me lembrou um argumento que vocês já utilizaram várias vezes
para ser contra a proposta de restrição ao uso do carro, ser contra a propriedade urbana. O senhor já declarou várias vezes falando que isso seria uma medida injusta porque a cidade não oferece opções de transporte coletivo satisfatórias, de alguma forma, para que esses usuários migrem para o transporte coletivo. Por que, que essa mesma igualdade de tratamento, essa mesma lógica não vale para os fretados? Hoje a gente tem um sistema de ônibus que teve a pior avaliação da década no ano passado, segundo a pesquisa da NTP, do qual a prefeitura faz parte, uma entidade que tem a participação da prefeitura do estado. É a sua análise, Alencar, não foi, nos corredores foi a melhor avaliação disparada da década. Segundo a avaliação, sim, o dado geral da NTP, divulgado pela NTP, cada um lê os números, só 40% dos usuários estão satisfeitos com os ônibus. Tempos atrás era 61%. Esse é o índice mais baixo de aprovação do sistema de ônibus dessa década. Metrô também, atingimos níveis de superlotação de 9 passageiros por metro quadrado. Ou seja, por que esse argumento para não restringir os automóveis não vale para os fretados? É o mesmo argumento, Alencar. É importante, só pegando a sua análise da pesquisa, é importante colocar que na última década nós tivemos aproximadamente, há 10 anos atrás, nós transportávamos, nós, obviamente, né, o sistema de serviço de ônibus da capital, transportava aproximadamente entre 900 mil pessoas, 1 milhão de embarques, isso quando era o máximo. Nós já estamos chegando a 11 milhões e 700 mil embarques, viagens por dia. Então, logicamente, quando se há um agigantamento desse transporte, uma universalização do transporte, há, obviamente, né, uma visão mais crítica por parte da sociedade. Isso ocorreu com a saúde, isso ocorreu com a educação, isso ocorre com o transporte. É importante colocar que houve nessa década a universalização. Nós chegamos com ônibus, nós chegamos a todas as franjas da cidade. Não há uma metrópole do mundo, do tamanho de São Paulo, tirando Mumbai, que não é exemplo de transporte para ninguém, não há nenhuma metrópole que o sistema sobre pneus transporte mais do que o sistema sobre trilhos, só São Paulo. Até por uma defasagem histórica de 30 anos, sem nenhum dos prefeitos da capital ter se preocupado com o metrô. Agora, a mesma lógica utilizada no caso do pedágio urbano foi a mesma lógica. Qual a nossa prioridade? Prioridade é transporte público. Se a prioridade é transporte público, não só nos investimentos, mas também para fazer rodar melhor, para fazer fluir melhor. Ninguém é contra o fretamento e ninguém proibiu o fretamento no centro, nos 70 quilômetros quadrados. Agora, o que nós queremos nos 70 quilômetros quadrados é o fretamento. O que é o fretamento? O fretamento é um ônibus que vem para um determinado local, uma empresa contrata. Então, vou dar um exemplo para você, a IBM, é uma empresa próxima a 23 de maio. Ela contrata, traz seus funcionários até o pátio da IBM. Isso é o fretamento, pede uma autorização especial, ela vai tranquilamente obter essa autorização especial. Nós já concedemos, só na última semana, 1.440 autorizações especiais. Aproximadamente, isso dá 1.950 ônibus fretados que vão poder ingressar nessa zona, porque tem local, vão parar em determinado local, estão levando pessoas. Agora, qual é a ótica da igualdade? Isso é muito importante colocar. Eu, você, os demais que participam aqui conosco, se nós quisermos parar o nosso veículo em qualquer local para descer, na frente da padaria, do escritório, nós não podemos. Se nós utilizamos o transporte público, eu não posso pedir para um motorista de ônibus público parar em qualquer esquina porque eu quero descer. Eu não posso embarcar em qualquer esquina. O metrô tem paradas a cada 1 quilômetro e 200. Essa é a regulamentação. Se nós moramos numa cidade, nós temos que morar regulamentados. Não podemos permitir a bagunça generalizada. Uma questão. Quem é que permitiu que as coisas chegassem nesse nível que o senhor acabou de descrever? Foi a prefeitura? Olha, o que ocorre realmente, houve uma desregulamentação, não houve, eu diria, por parte do poder público, não houve nessas últimas décadas. A prefeitura, o governo do estado, nessas décadas, não houve um cuidado maior, até porque o fretamento começou nos últimos anos a aumentar muito. Então, é um fenômeno mais recente, e por isso que eu disse no início, Heródoto, é um fenômeno mais recente, muito grande, começa a ampliar muito. Então, chegou nesse ponto que as autoridades não tomaram providência. Chegou nesse ponto porque de uns 2, 3, 4 anos para cá, explodiu essa questão. Assim como exatamente de 10 anos para cá, e você colocou bem também, a questão dos motoboys, houve uma explosão de motoboys. Então, há necessidade do poder público correr atrás
do prejuízo no sentido a realidade é mais rápida do que a regulamentação. Então, agora, nós não podemos permitir que isso acabe virando bagunça, não podemos permitir que chegue um momento em que seja muito mais difícil regulamentar. Secretário, a Prefeitura tem estudo que comprova a migração do passageiro de fretado para o transporte público? Ou essas pessoas vão passar a usar carro e a situação do trânsito de São Paulo vai piorar ainda mais? Vocês têm esses números? Vanessa, veja, e isso foi muito deturpado por parte dos fretamentos, colocando que os nossos estudos colocavam que a pessoa que usava fretado queria ir para o transporte público. Óbvio que ninguém jamais disse isso. O que se colocou, e nós fizemos essa pesquisa em cada um dos setores de fretado, com as pessoas, o que se colocou é o seguinte: haveria a possibilidade de integração com o transporte. E essas pessoas, em havendo essa integração, não migrariam para o carro particular, como ficou demonstrado na primeira semana. Não houve migração para o transporte particular. Vanessa, você acha razoável que alguém que vem de Santos, venha do Guarujá, Cubatão, da Baixada Santista, ele deixe de se utilizar do fretado, porque ele vai parar na estação Imigrantes, pegar o metrô para ir até Paulista em 15, 20 minutos, ele vai preferir pegar o seu veículo, subir a serra, pagar pedágio, ir até Paulista, pagar estacionamento, voltar dirigindo? É lógico que não tem razoabilidade isso. Então, essa integração, desde que houvesse essa integração, as pessoas continuariam no fretado como continuam. E todo esse pessoal da Baixada Santista continua. O que nós temos e podemos aperfeiçoar, cada vez mais melhorar a integração, não há problema. Agora, há esses estudos, e eu digo mais, todas essas pessoas na Baixada Santista sabem que em Santos, no Guarujá, também ônibus fretado não pode entrar livremente pela cidade toda, os ônibus que vêm de outros municípios. É muito estranho que não aceitem fazer parte de um sistema integrado de transporte e não aceitem auxiliar 6 milhões e 800 mil pessoas. Secretário, o senhor falou em aperfeiçoamentos na regra. Isso não passa uma imagem de que o estudo não foi feito direito, de que foi feito de forma atabalhoada, quando você não vai na BRN, agora pode ir na BRN. Então, por que não pode ir na Paulista? Veja, Alessandro, só quem realmente não conhece trânsito, transporte, não conhece a dinâmica do trânsito e transporte, pode pensar que o estudo foi feito de forma atabalhoada. É uma novidade. Assim como nós, no ano passado, quando lançamos a restrição aos caminhões, as mesmas críticas foram feitas. Então, nós fomos aperfeiçoando. O estudo foi feito errado, isso, aquilo. Obviamente, não. Obviamente que o trânsito é dinâmico. E eu te dou dois exemplos. Todos os estudos foram feitos com base na pesquisa OD, da última década, porque é o estudo mais sério que há em relação a isso. Pesquisa Origem e Destino. A pesquisa Origem e Destino, da qual participa o metrô, participa a NTP, participa a SP Trans, a CET. E a partir disso, nós ainda colocamos, como ela é de 97 a 2007, nós colocamos um crescimento para verificar esse número de fretamentos, e a partir disso fomos mapeando. Agora, o trânsito é dinâmico, e eu dou um exemplo de uma empresa que tem 120 veículos e ela parava sempre nas redondezas da estação Brás, do metrô, e seguia com alguns dos seus passageiros até o centro. Então, lá foi feito um ponto de parada, calculando exatamente que ela iria continuar. Ela deu todos esses sinais. Num determinado momento, ela preferiu, no primeiro dia, passar para Imigrantes. Então, logicamente, acabou superlotando a Imigrantes. Ela própria percebeu, retornou à Estação Brás no terceiro ou quarto dia. Nós temos que ir adaptando. Como adaptamos a Berrini? Nós não temos vergonha em adaptar. Nós não temos vergonha de melhorar. É uma medida nova, corajosa e possível de adaptação. Secretário, nós temos várias participações do telespectador falando sobre a questão dos fretados. Por exemplo, a Renata pergunta se não é mais uma medida para valorizar o transporte individual. A Mariana, que é passageira de fretado, diz que as pessoas estão pegando o carro ao invés de utilizar o transporte público. E a Maria Lígia fala o seguinte: por que ao invés de incomodar o fretado, vocês não acham uma maneira de diminuir o número de pessoas que andam com carro particular? Veja, nós respeitamos todos os posicionamentos, todas as opiniões, mas eu volto a insistir. Nós não podemos olhar somente um microcosmo de 44 mil pessoas quando nós temos para administrar quase 7 milhões de pessoas que andam no transporte público por dia. Eles não estão proibidos de vir de fretamento, eles não estão proibidos de vir da sua cidade para São Paulo, para colaborar em São Paulo.
não estão proibidos de vir de São Paulo para São Paulo. Agora, não podem usar, e esse é o grande problema, e as pessoas têm que entender isso, porque vivem em sociedade, não podem usar o fretado como um táxi grande. Nem o táxi fazia, um táxi individual fazia o que o fretado fazia. Parava em toda esquina, abria a porta em qualquer lugar. Não é possível que as pessoas não entendam que é necessário em sociedade você agrupar, você conviver, você adequar o seu transporte ao transporte da maioria. Por isso eu digo, as pessoas que têm determinados locais podem pedir autorização ponto a ponto, não há nenhum problema. Agora, tem que demonstrar que é fretamento. Okay. Secretário, vamos fazer aqui o nosso primeiro intervalo. Nós voltamos já já no Roda Viva. Bem, nós voltamos aqui no Roda Viva, que hoje entrevista o secretário municipal de transporte de São Paulo, Alexandre de Moraes, que acumula também as presidências da Companhia de Engenharia de Tráfego e da SP Trans, Companhia de Transportes Público da capital, e também é secretário municipal de serviços, responsável pela iluminação da cidade, pela coleta de lixo, varrição e pelo serviço público. Funerário. Funerário também? Tudo isso? Tudo isso. Tem tempo para tudo isso aqui, secretário? Tem tempo. Está dando tempo, a equipe é boa, Heródoto. Está certo, não sabia que o senhor ocupava tantos cargos. Secretário. A equipe é boa. Explica mais uma coisa aqui para o nosso telespectador. É verdade que essa questão do trânsito, da circulação, também esconde atrás dela uma guerra política, uma briga política de partidos? E há até quem suspeite que haja sabotagem, dizendo que o trânsito é o calcanhar de Aquiles da administração do prefeito Gilberto Kassab, e é uma briga política aí por causa da aproximação das eleições? Eu não acredito nesse momento, Heródoto. Nós tivemos, ano passado, nós tivemos, sem sombra de dúvida, durante alguns meses, dois, três meses, um grande número de sabotagem. Que tipo de sabotagem? O número de caminhões quebrados, o número de veículos velhos quebrados, de um mês de abril para maio, triplicou. Nós tínhamos caso em que, com a polícia, nós fiscalizamos o caminhão na Imboi Mirim, por exemplo, ele vinha sem gasolina já, e chegando em um determinado momento, a gasolina acabava, ele jogava à direita para a pista exatamente para ficar nas duas pistas. Isso até chegar a um guincho, você perde amanhã no trânsito naquele local. Agora, eu não acho que o trânsito e o transporte seja o calcanhar de Aquiles da gestão do prefeito Gilberto Kassab. O nosso prefeito foi o primeiro prefeito em 30 anos que deu R$1 bilhão ao metrô na primeira gestão e já agora assinamos um convênio recentemente, final do mês de junho, com o governador José Serra, para mais R$1 bilhão de investimentos no metrô. Mas o trânsito não melhorou, continua ruim, né? Sim, são investimentos então, a longo prazo. Então continua sendo um calcanhar de Aquiles. Nós, como eu disse para você no início, nós estamos com os índices de 2006. Nós estamos em 2009, já retomamos os índices de lentidão de 2006. São índices bons. O senhor acha razoável? Sexta-feira passada deu 125 quilômetros de congestionamento. É mais do que São Paulo a Campinas? Se você me perguntar se são índices bons, não são índices bons. Mas são índices que retomam o ano de 2006. Mas nós estamos em época escolar, de férias escolar. Não, veja, doutor. A comparação é sempre... Eu estou falando 125 quilômetros. Mas a comparação é sempre banana com banana, mamão com mamão, férias escolar com férias escolar, agosto com agosto. Agora, uma metrópole como São Paulo, e você mesmo colocou, há no Brasil uma opção e há uma cultura pelo transporte particular que nós temos que combater. Combater como? Oferecendo o melhor transporte público. Mas o transporte público, alguém já falou aqui que está nove pessoas por metro quadrado no metrô? Isso é uma boa condição de transporte? Não, por isso que temos que aumentar o transporte. Agora, é importante colocar também que isso é um desafio do mundo todo. Recentemente, inclusive para estudar essa questão, nós vamos trazer para os municípios de São Paulo o monotrilho, que é uma forma rápida, mais rápida de construção do que o metrô e melhor do que os ônibus. Nós estivemos, eu e o nosso querido prefeito Gilberto Kassab, estivemos no Japão, em Seul, e lá também é um desafio, porque mesmo tendo 400 quilômetros de metrô, no horário de pico é superlotado.
Eu fiz questão para poder comparar o horário de pico aqui com o horário de pico lá, pegar todas as linhas no horário de pico. Também é superlotado. É um desafio das grandes metrópoles. Nós temos esse desafio, vamos investir muito, vamos trazer para cá, estamos prestes a lançar para São Paulo o primeiro monotrilho só da prefeitura. E vai na Zona Sul. E que bairro você? Vai sair do Jardim Ângela, 9 quilômetros, um braço dele chegando ao terminal Santo Amado. Lá faz a ligação com a CPTM e com o metrô. E um outro braço de mais 4 quilômetros até o terminal Grajaú. Nós pretendemos com isso trazer dessa região da Zona Sul as pessoas que hoje pegam os ônibus. Aí não vai lotar ainda mais o metrô? Se o senhor fizer alimentar mais o metrô, vai lotar ainda mais. Mas nós vamos chegar exatamente quando a linha 4 estiver pronta, quando a prorrogação da linha 5. Tudo isso é feito em conjunto com o metrô. Mais carros, mais linhas, e nós vamos conseguir tirar 300 mil pessoas dos ônibus sem perder o viário. Por que o monotrilho é importante, Heródoto? O monotrilho nós vamos aproveitar quase o mesmo traçado que hoje nós temos no corredor M. Boimirim, sem perder o viário. No viário, nós vamos continuar com os ônibus locais, os ônibus do bairro, que não chegam até o centro. Então, secretário, o senhor falou em sabotagem. Quem, na sua opinião, sabotava o trânsito de São Paulo? Não, nós não conseguimos chegar a uma conclusão jurídica, eu diria assim. Como não chegamos a uma conclusão jurídica, eu não vou ser leviano de fazer uma acusação política. Secretário, a prefeitura parece decidida a fazer com que a população, especialmente a classe média, deixe o carro em casa e passe a usar ônibus e o metrô. Queria saber se o senhor, na condição do trânsito atual e do transporte público, o senhor deixaria o carro em casa? Não, veja, é um grande desafio. Eu deixaria tranquilamente o meu carro em casa se nós tivéssemos, e quando temos bons corredores, sem interferência, metrô, linhas rápidas. Esse é o desafio. Eu, antes de assumir a Secretaria de Transportes, eu, de segunda a quinta, eu ficava em Brasília, no Conselho Nacional de Justiça, e quinta, voltava a quinta, quinta-noite, eu dava aula na São Francisco, eu sou professor da USP, e eu ia da minha casa até o São Francisco, eu ia pelo corredor 9 de julho, porque era muito mais rápido do que se eu pegasse meu carro. Então, quando há esse oferecimento, as pessoas vão. É o nosso desafio. Mas hoje o senhor anda só de carro. Não, hoje, logicamente, na condição de secretário, nos deslocamentos que eu faço e a série de compromissos, seria uma hipocrisia minha dizer que eu não me desloco com o carro oficial. Mas alguém da sua família só que, anda de transporte só que público, uma vez por semana, nós vamos sempre, eu e a equipe, os diretores, uma vez por semana, nós vamos num terminal, 5 horas da manhã, 5 e meia, verificar o funcionamento, ouvir as pessoas falando, exatamente porque é importante ter essa proximidade. Isso faz parte da sua função, né? Isso faz parte da minha função, exatamente. Os telespectadores querem saber quando foi a última vez que o senhor andou de ônibus, se o senhor já pegou alguma vez um metrô no horário de pico, na Estação da Sé. Eu já peguei, eu andei minha vida toda, até a universidade, final da universidade, de ônibus e metrô. Eu vou dar aula, antes de assumir a secretaria, como eu acabei de dizer, é de ônibus. E pela função, pelo ofício, nós vamos nos horários de pico e principalmente nos terminais, e eu me concentro mais nos terminais, por óbvio, porque a eles eu devo administrar. O metrô é estadual. O que o senhor acha do transporte? Eu acho exatamente que nós temos um grande desafio, que é melhorar. É extremamente lotado, nós temos problemas ainda de partidas. Quando, secretário? Desculpa, temos que melhorar. Quando? Nós temos que melhorar com o investimento que o governador José Serra vem fazendo no metrô. Mas quando é que a população vai sentir diferença no transporte? A população deve sentir uma boa diferença já em 2010, março, abril de 2010, com a nova linha do metrô, com o Rodoanel. O Rodoanel é muito importante para a cidade de São Paulo. Dia 29 de novembro agora, a expectativa de inauguração do trecho possível do Rodoanel. Com isso, nós vamos poder aprimorar, rever, e eu diria até endurecer a restrição a caminhões aqui na capital. Isso, grandes vias, o viário vai ser possível substituir por um transporte público rápido. Então, o transporte público é uma coisa muito séria para ser tratado de um dia para o outro. Realmente, secretário, nós temos grandes investimentos. Nós temos investimento de bilhões de reais. Secretário, o senhor mesmo falou da importância dos corredores de ônibus. Nos últimos 4 anos, com exceção do Furafila, que foi iniciado 10 anos atrás pelo PITA, a gente não teve nada de corredor de ônibus aqui na cidade de São Paulo. O senhor, quando assumiu em 2007, chegou a anunciar 3 corredores, depois desistiu desses 3, consta de plano de metas. A gente não tem um corredor sequer iniciado em São Paulo
nos últimos 4 anos. Se ele é tão importante, por que, que ele não começa a sair do papel? Às vésperas da eleição, secretário, o senhor anunciou ano passado 9 obras em corredores e terminais. Essas obras não começaram, não é verdade, jogou para o ano, as, ano as que obras vem. Começaram. Uma delas, que é uma das mais importantes, basta o telespectador ir agora lá ver no Corredor Rebouças. Nós estamos fazendo a obra e o Corredor Rebouças, todos sabem aqui que na gestão anterior ao governador José Serra, a gestão da ex-prefeita Marta Suplicy, foi mal feito o Corredor Rebouças. O Corredor Rebouças não tem fluência de veículos. Nós vamos naquele onde a travanca, que é exatamente o cruzamento da Faria Lima com a Rebouças, nós já estamos em obras. Hoje passam 3 ônibus, somente 3 ônibus, por temporização semafórica. A partir dessas obras, que devem ficar prontas em 5 meses, até o final do ano, vão passar 8 veículos, 8 ônibus. Então, isso vai dar uma fluência muito grande a isso. Agora, você colocou, Alencar, dos corredores. Nós, uma coisa é fazer corredor sem interferência, com ponto de ultrapassagem. Outra coisa é colocar taxão na rua, pintar e falar que é corredor. Então, a administração pública pode optar por um ou por outro. Nós optamos por fazer corredores. O corredor que você colocou, o fura-fila, que é o expresso, o nosso expresso Tiradentes, corredor expresso Tiradentes é um verdadeiro corredor, não tem interferência. Nós terminamos os 9 quilômetros até o terminal Mercado, fizemos mais aquela virada de 2,8 quilômetros para Vila Prudente. Vamos, e agora assinamos com o governador José Serra, o prefeito Gilberto Kassab, e o governador José Serra assinaram esse prolongamento até a cidade de Tiradentes por monotrilho. Então, nós vamos fazer totalmente sem interferência. Para você ter uma ideia, Alencar, se fosse feito com um corredor, continuasse de ônibus, nós teríamos que fazer em torno de 66 obras de arte, entre viadutos, entre passagens subterrâneas. E mesmo assim, haveria um transtorno da população como um todo. Fazendo o monotrilho, o governo do Estado entrou com 1 bilhão e nós entramos com 1 bilhão e 100, nós vamos ganhar muito em velocidade. Corredor Celso Garcia, nós planejamos... O Corredor Celso Garcia, por exemplo, segundo a promessa do prefeito, ele deveria ter sido entregue no ano passado. Não, ele aí, nem começou. Na verdade, aí foi um equívoco, não sei de que parte, mas de comunicação, pode ter sido nosso, inclusive. Há declarações oficiais sobre isso, então, secretário. Porque não há possibilidade de se licitar e de se fazer um corredor de 30 quilômetros em um ano. Então, qual é o prazo para esse corredor? O que foi colocado é exatamente que seria licitado em um ano. Hoje nem o edital, uma licitação saiu. Até porque nós fomos apresentar esse corredor na C40, agora recentemente em Seul, porque é um corredor que terá 30 quilômetros, um corredor que vai fazer toda a recuperação urbanística da região e, mais do que isso, o combustível vai ser limpo. Vamos optar ou por eletricidade ou etanol, combustível limpo. Em que prazo? O prazo é o final da gestão. Secretário, ainda sobre essa questão do transporte coletivo, atual gestão e subsídios ao transporte, que é o dinheiro que a prefeitura injeta para manter a tarifa no mesmo patamar ali, no ano passado atingiu 700 milhões. Esse dinheiro em 4 anos... 720. 720 milhões. Esse dinheiro em 4 anos dá para construir uma linha de metrô do tamanho da Paulista. Esse ano tem a promessa de manter a tarifa congelada e os subsídios continuam mais ou menos no mesmo patamar. A minha pergunta é se a promessa do prefeito, a promessa feita nas eleições de manter a tarifa congelada esse ano, não está sendo um custo muito alto em detrimento de outros investimentos no transporte coletivo. Logicamente que não, Alencar. Basta perguntar à população se ela prefere pagar um transporte público muito mais caro ou se ela acha que é uma opção social. Antes de tudo, é uma opção social. Eu concordo com você que é uma opção. O prefeito Gilberto Kassab poderia ter optado por colocar uma passagem caríssima e fazer obras. Fazer obras, inaugurar, colocar placa. É o que muitos prefeitos, muitos homens públicos fizeram nesses últimos 30, 40 anos. Não, ele optou pelo social. Ele optou por aumentar de 2 para 3 horas o bilhete único. Nós aumentamos o ano passado, em junho, de 2 para 3 horas. De junho do ano passado para cá, 2 milhões e 300 mil munícipes de São Paulo se aproveitaram desse aumento de 2 para 3 horas. E são as pessoas que vêm lá do Cantinho do Céu, vêm lá da cidade de Tiradentes, as pessoas que mais precisam de uma passagem mais barata. Nós instituímos também o bilhete amigão,
8 horas nos domingos e feriados, para que a pessoa com um único bilhete possa, durante 8 horas, andar, vai até a casa, nós até brincávamos, de domingo, vai com a família até a casa da sogra, almoça, ele vai até o jogo de futebol, segunda passagem, volta do jogo para a sogra, terceira, e volta para casa, tudo 4 horas, pagando R$2,30, é outro investimento no social. Agora, secretário, então, Bruno Lippe está dizendo que, aos domingos, o número de ônibus por linha diminui. Inclusive, ele cita que tem uma linha que só tem um ônibus o dia todo. Sim, mas isso, Juliana, no mundo todo, no domingo, os números, né, de linhas e ônibus diminuem. Porque nós temos aproximadamente, não chega nem a ser um décimo, menos um vigésimo da utilização. Então, obviamente, as partidas se prolongam mais e o número diminui. O que não quer dizer que em vários pontos nós erramos. Em vários locais, às vezes, aquela partida é necessária, aquele outro ônibus, e nós estamos constantemente fiscalizando. Mas é natural que sábado... Hoje, sábado, à tarde só, e que domingo diminua o número, porque o número de pessoas que se utiliza do transporte no domingo é muito menor. Mas, secretário, o senhor falou em regulamentação, em colocar ordem na cidade, etc., e reconheceu que a situação do trânsito é caótica na cidade. Quando é que a prefeitura vai regulamentar o estacionamento em lugar público por empresas privadas, que é a privatização do espaço público, como ocorre, por exemplo, com as empresas de valets? O cidadão pega o carro na rua, às vezes em fila dupla, e eu vejo isso todo santo dia, e depois pega aquele carro, coloca numa outra rua, cobra do cidadão, como se aquilo fosse estacionamento público. E tem mais. Há outras empresas, eu conheço uma empresa, por exemplo, de carro forte, chamada RRJ, que coloca todos os seus caminhões na rua. Quer dizer, eu passo todo dia lá, não vejo nenhuma ação por parte da prefeitura. Quando é que esse espaço público vai ser desprivatizado? Sim, então, é primeiro só fazer um... Se você me perdoa aí, fazer um reparo, eu não reconheci que é um caos no trânsito em São Paulo. Você afirmou que é um caos, eu disse exatamente que o nosso trabalho já fez retornar os índices de 2006. O senhor não acha que o trânsito da cidade é caótico? Não. Eu acho que é um trânsito difícil, a metrópole é difícil, tudo em São Paulo é difícil. Mas o trânsito não é caótico? Só o trânsito em São Paulo é difícil? Não, tudo é difícil em São Paulo. Então, mas o trânsito é mais difícil que outras coisas, né, secretário? Sim, até porque as pessoas optam por seus veículos. Então, nós temos que saber considerar isso. É algo difícil? É difícil. É um desafio para qualquer administrador, é um desafio para a cidade, mas as grandes cidades têm esses desafios. Agora, em relação a essas questões que você colocou, tanto o valet quanto principalmente os carros fortes, aqueles carros, são uma preocupação constante da prefeitura. Nós temos, fizemos um acordo que a FEBRABAN até agora não cumpriu corretamente, que seria a necessidade de construção de baias para esses carros fortes. Há uma regulamentação federal do tempo da década de 70, do tempo da ditadura, em que ninguém poderia chegar perto desses veículos, exatamente porque se temia sequestro, se temia atentados. Então, a nossa fiscalização hoje, que não anda armada, quando ela chega perto, simplesmente esses veículos saem. Você tem toda a razão, mas a privatização... Não são só as de segurança, por exemplo, de televisão a cabo. Eu moro numa região em que as ruas todas são tomadas por carros que fazem manutenção para TV a cabo. Então, assim, a questão do carro forte pode ter um componente de segurança, mas há outras empresas que abusam também. Mas mesmo tendo um componente de segurança, eles erram. Nós estamos tentando corrigir, porque mesmo tendo esse componente de segurança, não é razoável que eles entrem na Avenida Paulista em cima da calçada e fiquem meia hora. Mas e para os valets? Qual é a solução para os valets? Nós temos que regulamentar, os valets precisam ser regulamentados com a necessidade de demonstrar onde é a garagem. Em algumas ruas principais, onde há muitos valets, nós entramos em contato, até porque não é a CT, e aqui, Heródoto, entre as várias funções que você colocou, a minha não é a de valets. Mas valets nós colaboramos e a CT colabora exatamente reunindo todos os restaurantes para pedir para que contrate um único valet, que apontem um endereço. Porque o que nós vemos, Viviane? Os próprios clientes dos valets, a pessoa vai num restaurante e deixa com o valet, acaba sendo multado pela CET. Uhum. E depois reclama do poder público. Mas porque aquela pessoa, aquela empresa de valet, deixou em qualquer lugar. Tá então, certo. Nós temos que ir na empresa para atacar a raiz do problema. Diga, Eduardo. Ok, secretário, vamos fazer mais um intervalo. O nosso convidado de hoje, o secretário Alexandre de Moraes, está conversando conosco. E eu quero lembrar que o nosso programa aqui é acompanhado por 3 tuiteiros que estão aqui colocando as suas opiniões e comentários na internet. Eu vou apresentá-los agora. Eu tenho aqui a Mônica Aquino, que é editora do portal da internet do jornal Estado de São Paulo. Conosco também o Dalton Rocha de Oliveira,
e também a jornalista e tuiteira Carolina Santana. O Roda Viva faz o intervalo e nós voltamos em instantes. Até já. Bem, nós voltamos aqui com o nosso convidado, você acompanha a entrevista do secretário Alexandre Moraes, que foi também secretário de Justiça e da Defesa da Cidadania de São Paulo. E hoje ele é o secretário municipal de transporte da cidade de São Paulo. Secretário, vamos falar de uma... Eu disse que o trânsito é caótico, o senhor disse que não é. É uma opinião minha, apenas de um cidadão. Eu disse que é difícil, é de um cidadão. Mas eu acho que não é só caótico, é selvagem. E o trânsito é selvagem porque aquele espaço... entre um carro e o outro é ocupado por uma moto ou mototáxi, agora mototáxi, motoqueiro, etc. Eu entrevistei o responsável pelo trânsito no Rio de Janeiro, me lembro exatamente o nome dele. Ele disse que no Rio é proibido moto circular entre carros, que a legislação, alguma legislação impede isso. Agora eu pergunto, por que que moto é proibido de circular na cidade do Rio de Janeiro e não é proibido na cidade de São Paulo? Pois é, Eduardo, na verdade, sem querer aqui contradizer o colega no Rio de Janeiro, o que nós tivemos? Até 98, o Código de Trânsito Brasileiro previa, a lei brasileira previa como contravenção penal o motociclista que transitasse entre os carros, era o chamado corredor. Eu me lembro, na época, em 89, 90, eu era estagiário do Ministério Público, eu oferecia diversas denúncias, e depois como promotor, daquele motociclista que transitava entre os veículos, colocando em risco a sua vida e a segurança e a vida dos demais. Em 98, aprovando o Código de Trânsito, o presidente da República vetou o artigo que proibia. O presidente Fernando Henrique Cardoso. O presidente Fernando Henrique, em 98, vetou o artigo que continuava dizendo que era proibido transitar entre os veículos. E no ano passado, agora já no governo do presidente Lula, o Senado não derrubou o veto. Ou seja, o Senado arquivou o veto. Então, a legislação, ela não proíbe. Então, nós temos essa dificuldade, nós temos uma dificuldade de fiscalização muito grande das motocicletas. É uma realidade, nós temos 200 mil motociclistas que exercem a função de motofretistas em São Paulo. Para se ter uma ideia, o ano passado, de 2007, quando eu assumi, até o final do ano passado, num grande esforço junto ao sindicato, dos motociclistas, e aqui o presidente do sindicato, o Gil, auxilia, porque ele vê que são vidas e vidas de pais e famílias jovens, são jovens entre 18 e 25 anos, que acabam morrendo todos os dias. Então, num grande esforço, nós conseguimos passar de 700, Heródoto, 700 que eram cadastrados para 12 mil. Mesmo assim, estamos muito aquém do número. Para se ter uma ideia, hoje, na capital, morrem 1,3 motociclistas por dia. Isso é um número assustador. O ano passado, em 2008, nós tivemos aproximadamente 1.490 mortes no trânsito. 33% dessas mortes, em torno de 497 mortes, de motociclistas. Eles representam 12% da frota, só 12% da frota, mas, e representam 33% das mortes. A prefeitura não está perdida em relação a essa regulamentação? Tentou estabelecer a tal faixa cidadão, não funcionou, teve que voltar atrás. Tirou da marginal os motoqueiros, voltaram de novo para a marginal. Nós não chegamos a tirar. Mas havia uma promessa de retirá-los. Agora, não é, a prefeitura não está tá perdida em relação a como organizar, e agora vem aí o mototáxi? O senhor já tem alguma ideia de como é que vai ser o mototáxi? Eu fico tranquilo aqui a falar. Eu, desde o primeiro momento, me posicionei e continuo sendo contrário ao mototáxi em São Paulo. Não sou contra a regularização da profissão, não sou contra as pessoas que têm isso como o ganha-pão do dia a dia, mas num município como São Paulo, há possibilidade de impacto de 1,3 mortes, de 1,3 mortes, para quase 4,5 mortes por dia, se nós possibilitarmos o mototaxismo. Então, eu sou contrário, a secretaria, a prefeitura é contrário, nós fomos até o Senado, me dirigi até o senador
Demóstenes, presidente da CCJ, levamos sugestões, levamos um substitutivo que tirava as capitais, levamos várias emendas, mas acabou sendo aprovado e sancionado pelo presidente Lula. Mas a prefeitura já se posicionou contra, inclusive hoje com uma nota oficial. Exatamente. Deixando bem claro. Mas o mototáxi existe em São Paulo, clandestinamente. Ela existe, foi mostrado por vários veículos de comunicação. Pouquíssimo. Folha, Estado, existe. Jornal da Tarde, existe. O que fazer contra este transporte clandestino? De novo, a clandestinidade, assim, a gente falou em fretado clandestino. Você tem mototáxi clandestino na cidade? Nós temos fretado clandestino. E não só na periferia, que fique claro. Nós temos mototaxista clandestino, temos. Nós temos contrabando clandestino, nós temos quem não paga imposto. Mas existe uma ação... Nós não podemos tratar da patologia... A patologia não pode ser tratada como a regra. A partir do momento que nós nos posicionarmos a favor do mototaxismo, você pode ter certeza que no dia seguinte, se houver um mototaxismo em São Paulo, nós vamos ter 50, 60, 100 mil pessoas querendo exercer essa tarefa. E a mesma coisa, sem a regularidade formal. Hoje, você deve acompanhar, há uma lei que proíbe o mototaxismo em São Paulo. Sim, de 98. Uma lei de 98. A Câmara deve demonstrar, primeiro, se tem essa vontade política realmente de revogar essa lei e de trazer o mototaxismo para São Paulo. É extremamente perigoso. Dois pontos são importantíssimos, ou três. Primeiro, você colocou a fiscalização. Não só o clandestino, mas se houver uma regulamentação, é muito difícil a fiscalização das motocicletas. Por elas andarem no chamado corredor, os radares dificilmente pegam. Nós estamos estudando uma tecnologia específica para isso. Além disso, e infelizmente muitos motociclistas fazem isso, eles viram um pouquinho a placa e aí o radar também não pega. É extremamente perigoso. Quem anda, eu não sou motociclista, mas fui perguntar, a gente vai se inteirando. Quem anda de motocicleta sabe que quando pega alguém na garupa que não anda, aquela pessoa que não sabe andar, ela fica extremamente tensa e dura, já atrapalha andar. E se você faz uma curva para a esquerda, é natural que a pessoa que não conheça, que não ande normal, jogue o corpo para a direita, achando que vai compensar, quando deveria jogar junto para a esquerda. Isso vai causar uma série de acidentes. E eu coloco mais um ponto. Você deve se recordar, Viviane, que não há pouco tempo se discutia em São Paulo se deveria ou não ser proibido duas pessoas andarem na moto, uhum, por questão de segurança pública. Olha, o mototaxismo vai permitir total descontrole também em relação à possibilidade de assalto. Em Paris tem mototáxi. Paris tem mototáxi. Em Paris tem mototáxi. E ainda você pode escolher o tipo de moto que você quiser, as mais potentes e as menos potentes. Você pode descer, inclusive, no aeroporto Charles de Gaulle. E, em vez de ir para a cidade, você pode ir em mototáxi. Quantos habitantes tem Paris, Heródoto? Bom, bem menos que São Paulo, obviamente. Bem menos, 10 vezes menos. Realmente, lá é um metrô que possibilita o transporte para as pessoas. São 330 quilômetros de metrô, nós temos 60 quilômetros. Há diferenças, não só de estrutura viária, de tamanho da cidade, mas diferenças culturais. Eu volto a dizer, eu acho que é extremamente perigoso a aprovação. Agora, nós podemos partir de uma realidade, ou podemos ter uma realidade. Vamos dizer que se aprove a regulamentação em São Paulo, ou se a maioria queira essa regulamentação. Aí, qual vai ser a posição da prefeitura? Vencida essa primeira etapa, digamos assim, somos contra, mas pode ser aprovado. Essa é a beleza da democracia. Em sendo aprovado, qual o nosso posicionamento? Uma rigorosa disciplina em relação a isso. Secretário, e uma delas, com a moto obrigatoriamente tem que ter chip, porque somente com chip vai ser possível, por GPS, a fiscalização. Aí nós teremos a certeza da fiscalização, a obrigatoriedade de todos os aparelhos de segurança, a obrigatoriedade de aparelhos de saúde pública. O próprio ministro Temporão colocou a sua preocupação em relação à propagação de doenças, o mesmo capacete usado para várias pessoas. Então, todas essas preocupações, se houver aprovação, nós vamos ter que tomar com muito cuidado. Secretário, hoje já existem regras, por exemplo, para os motoboys aqui em São Paulo. 90% está em situação irregular, a prefeitura não fiscaliza isso. Nos últimos anos não tem fiscalizado isso. Que garante que o mototáxi também não vai ter essa falta de fiscalização por parte da prefeitura? Ou seja, não, que assim como os motoboys estão irregulares, 90%, e a prefeitura não fiscaliza isso,
que os mototáxis não também... Não é correto dizer, Alencar, que a prefeitura não fiscaliza. A prefeitura fiscaliza com apoio várias vezes da polícia, é uma fiscalização extremamente difícil, mesmo em blitz. É, os veículos, eles dificilmente escapam de uma blitz. Mas as motocicletas escapam facilmente. Por isso que eu insisto, a possibilidade de uma fiscalização efetiva é com chip. Porque a partir daí, só eles terão autorização para realizar o mototaxismo, se for aprovado. Você e aí nós um podemos verificar um moto, exatamente pessoas, os locais. Secretário. Mas hoje até o próprio sindicato dos motociclistas, dos motoboys, confirma que não tem fiscalização. De 120 mil motoboys da cidade, só 15 mil tem o condomoto, que é o documento para andar regularizado. E o próprio sindicato disse que nas blitz ninguém pede esse documento. Então, o Alencar está certo. Realmente essa fiscalização não acontece. A prefeitura, o senhor tem informação de que houve já... Uma apreensão de motocicleta neste ano? São dois, já sim, houve. Depois podemos passar os números. Agora, são dois tipos de blitz, Vanessa. É, e talvez essas o Gil tenha dito. Blitz de transporte e blitz de trânsito, que são diferentes. Nem sempre é possível fazer com as mesmas pessoas. É porque a CT, a Polícia Militar, elas fiscalizam, e a Polícia Militar, via esse convênio nosso com o trânsito, as questões de infração de trânsito. E o DTP, que é o Departamento de Transporte Público, de transporte, a ausência da documentação. Logicamente, está aquém a fiscalização? Está. Nós temos que correr atrás, temos que efetivar mais. Nós temos um contato direto com o Gil. Ele sabe a dificuldade dos próprios motoboys em quererem ser fiscalizados. Há um problema muito grande para essa fiscalização. A motocicleta nem sempre, eu diria quase nunca, está no nome da própria pessoa que dirige. Isso dificulta até a aplicação das penalidades. Mais do que isso, não se paga muitas vezes as multas, porque não está no nome da pessoa, as multas geram um valor acima da motocicleta. O que precisa ser feito? No ano passado, a prefeitura deu um curso gratuito para esses motoboys, só 3.500 foram fazer o curso gratuito. Reclamaram do horário, enfim, parece que agora vai voltar a ser cobrado e o próprio presidente do sindicato reclama disso. O que a prefeitura vai oferecer para os motoboys passarem a ser regularizados? Então, eu volto a insistir, um instrumento forte de fiscalização e regularização é o chip, não só para o mototaxismo, é para o motofretismo também. A partir do momento que só puder transitar alguém com chip, até as blitz serão blitz seletivas. É muito mais fácil você fazer a blitz seletiva. Você só para aqueles que não tenham. Agora, não vou aqui ser hipócrita e dizer que é uma fiscalização fácil. É uma fiscalização extremamente difícil, o número aumenta muito. Nós, vocês acompanham, propagandas em horário nobre da televisão dizendo, incentivando as pessoas a comprarem motocicleta, porque agora com o preço de uma passagem de ônibus se compra motocicleta, pessoas ingressando na motocicleta sem ter curso, sem ter carteira de habilitação. É um fenômeno brasileiro, esse número de motoboys e motofretistas, motociclistas como um todo, é um fenômeno brasileiro que não se encontra paralelo no restante do mundo. Você diz que a solução é o chip. Não, a solução não. O chip é um instrumento muito forte para se tentar fiscalizar. Mas e o motoboy, mototaxista, que não colocar o chip, pronto, vai circular e ninguém vai parar, o radar não pega. Não, aí que está. A partir do momento em que você estabelece por lei a necessidade de um chip, você estabelece um prazo para se colocar esse chip. Aqueles que não colocarem... Vão continuar circulando. Não, mas aí você faz blitz dirigidas. As blitz dirigidas. Aquele que não está no chip é parado. Então, você tem uma facilidade a mais, inclusive, para fazer as blitz. Como é que é a questão do chip eletrônico? A internauta, a Ju, ela quer saber o seguinte, se vocês têm algum programa para coibir a emissão de poluentes em relação às motos? As motocicletas, é uma pergunta importantíssima, elas poluem muitas vezes mais do que um veículo. Aqui em São Paulo, elas chegam a poluir quase 14 vezes. A média é 9, 8, 9 vezes, mas aqui as mais velhas poluem 13, 14 vezes. Elas devem, e é um outro problema de fiscalização que a Vanessa, o Alessandro, a própria Viviane colocaram, elas devem fazer a inspeção veicular e muitas delas não fazem exatamente por esses problemas que eu coloquei, que não são do mesmo proprietário, uma pessoa comprou, começou a pagar, já passa a motocicleta, passa na posse. A prefeitura vai apostar
firmemente no chip. Eu volto a dizer isso porque nós apostamos ano passado firmemente na conscientização, trazer os motoboys, conseguimos um número muito aquém do necessário, então acho que isso é um instrumento muito importante para a fiscalização. Para que eles instalem esse chip, ele tem que estar de acordo. Para começar, ele tem que levar a algum lugar essa moto para instalar um chip. Se há uma dificuldade de fazer com que esse motociclista leve uma moto para fazer a inspeção, como instalar um chip num motociclista que é um fantasma para a administração? A partir do momento que você dá um prazo para se instalar, você pode, após esse prazo, você pode fazer uma fiscalização rigorosa, como eu disse, seletiva. Vocês todos transitam aqui sabem como a fiscalização de motoboys é difícil. Uma vez que a possibilidade de, inclusive, entrar na calçada e pela contramão é muito fácil para eles. Agora, com o chip, é possível fazer uma fiscalização seletiva. Você marca uma área, já um quadrilátero, já sabe quais não têm chips e, com isso, você já para em locais Mas próprios. Mas a obrigatoriedade vai ser por um projeto de lei que vai ser encaminhado para obrigar, para que isso vire lei? Sim, essa obrigatoriedade tem que ser por lei. Secretário, minha pergunta é se a atual administração não está um pouco perdida nessa política de referente às motocicletas. A atual gestão chegou a anunciar faixa exclusiva para motos a 23 de maio, voltou atrás depois de 2-3 dias. Chegou a anunciar restrição das motos nas marginais, depois voltou atrás. A CET já chegou a dizer que, é isso que o Heródoto comentou no Rio de Janeiro, que era possível sim multar as motos que circulam entre os carros, porque o Código de Trânsito prevê que não guardar a distância segura entre os veículos é uma infração de trânsito. Bem, perdão, a CET não, algum servidor da CET que não fala pela servidores de cargo de confiança, digamos assim, declararam isso publicamente. Quando teve a polêmica do mototáxi, o prefeito chegou a dar declarações de que, inclusive, tinha dado sugestões para contribuir com o projeto na Câmara Municipal referente aos mototáxis. Minha dúvida é, essas idas vai e volta, muita mudança, não significa que a atual administração está perdida por um problema que é um problema... As motos são o principal problema de segurança da cidade. Muito pelo contrário, mostra exatamente que a prefeitura se preocupa com esse problema, estuda esse problema, tentou na 23 de maio, não deu certo, com humildade a prefeitura voltou atrás, nós analisamos o problema e combatemos o problema. É um problema não só de São Paulo, mas muito mais de São Paulo. Nós temos aproximadamente metade, um pouco mais da metade da frota de motociclistas do Brasil todo. É um problema muito grande e nós vamos atuar nesse sentido. Fiscalização, conscientização. Pela primeira vez, foi a primeira gestão que trouxe para conversar o sindicato dos motoboys, da mesma forma que nós temos diálogo permanente, uma comissão com os taxistas, com os concessionários de ônibus, com os permissionários de ônibus, nós temos agora também com os motoboys. Isso é importante, é um problema difícil, mas nós vamos atrás para tentar resolver. O plano de metas, ou Agenda 2012, prevê 8 motofaixas até o final do mandato do prefeito Kassab, sob o risco, inclusive, de que, se não for cumprido, ele pode ser processado por improbidade. O que são essas 8 motofaixas? Vocês já delimitaram a área que vai começar, como foi um teste na 23? Nós estamos analisando, já temos uma primeira motofaixa, já foi estudado o impacto e a possibilidade de instalação rápida. A da Sumaré, vocês têm números da Sumaré? Quanto reduziu acidentes fatais? A da Sumaré, ela é um sucesso. Em números. O problema é o seguinte, a comparação da Sumaré é uma comparação complicada, porque houve um aumento mais de 9 a 10 vezes o número de motocicletas que transitavam pela Sumaré. Se nós ponderarmos isso, houve uma diminuição de acidentes. Agora, se fizermos o cálculo exato, houve uma manutenção. Uma manutenção porque se diminuiu acidentes com as motocicletas entre os veículos, mas em um determinado momento, principalmente no primeiro semestre, quadrimestre da implantação, os veículos que entravam à esquerda na Sumaré acabavam pegando os motociclistas. Com isso, você deve se recordar, em alguns pontos, principalmente lá na região da Praça dos Irmãos Carman, foi feito um looping de quadra para evitar essa entrada à esquerda, que não tinha nenhum problema de trânsito, mas afetava os motociclistas. Então, lá é um bom exemplo. A segunda motofaixa que deve ser instalada brevemente chega até o centro. Nós partimos lá, pegamos a Vergueiro, Liberdade, até o centro, para que os motociclistas que venham pela 23 de maio, venham pela Rubem Berta 23 de maio, desviem
para que principalmente entre o atual Detran, que logo não será mais Detran, né, mas o Detran até o Anhangabaú, lá é um índice muito grande de acidentes com motocicletas. Então, essa motofaixa vai permitir esse desvio. E a terceira. Estudando as demais. Vamos fazer aqui mais um intervalo. Nós vamos fazer um rápido intervalo. Quero lembrar você o seguinte, o Memória do Roda Viva está disponível no nosso site. É só você entrar na internet, tvcultura.com.br/Roda Viva. E aí você pode pesquisar o conteúdo aqui do nosso arquivo, do nosso programa, e também mandar aqui os seus e-mails com suas críticas e sugestões. O Roda Viva volta no instante. Até já. Nós voltamos aqui no último bloco do Roda Viva, que recebe hoje o secretário municipal de transportes de São Paulo, Alexandre Moraes. Secretário, quando eu disse aqui no seu currículo, né, que o senhor também acumula aqui vários outros cargos, é secretário municipal de serviços, é responsável pela iluminação da cidade, pela coleta de lixo, eu estou até imaginando o senhor como um verdadeiro, assim, edil romano, responsável pela cidade como um todo. Olha aqui, varrição. E pelo serviço funerário público. Quando eu disse que é uma tarefa realmente gigantesca, que a equipe é boa, a sua equipe não funciona no cemitério do Araçá, que está sujo, que está abandonado, os funcionários estão mal treinados. Eu não sei quem é que permite agora que carros andem por dentro do cemitério, não é? Há pessoas morando dentro das tumbas. E esse quadro, eu tive a oportunidade, uma situação recente, de verificar para dizer para o senhor que, então, a sua equipe deve funcionar em outro lugar. Lá não funciona. Então, Eduardo, na verdade, começando pelo início, de edil romano, o cargo não tem nada, né? Só há um edil na cidade, que é o prefeito Gilberto Kassab. Na verdade, por solicitação dele... O senhor dele, aqui é o vice, de fato. Por pedido, não. Na verdade, são algumas áreas que têm uma ligação, então, a pedido dele, nós, enquanto pudermos colaborar... Desculpa, qual é a ligação que o serviço funerário tem com outras... Não, a iluminação, o lixo, tem a ligação, são serviços públicos. O serviço funerário, alguém tem que cuidar do serviço funerário, Otto. Aí que sobrou para o senhor. Não vou dizer para você que é do sonho da minha mãe de criancinha, nem meu, mas é uma função importantíssima. Sem dúvida. Porque todos os dias agora, as pessoas precisam. Lá no Araçá não funciona. Vou verificar, se houver necessidade de alteração da equipe, vai ser alterada, pode ter certeza que amanhã... Não tem um guarda municipal lá. Houve, inclusive, ameaça de assalto durante a madrugada no velório. Não tem um guarda municipal lá. Você sabe, Heraldo, que essa função no serviço funerário é uma função em que você lida com as pessoas no momento de fraqueza de todas as pessoas, da família. Sem dúvida. E há muitos problemas. Será que não era por isso que o serviço aqui, público tinha que apoiá-la mais, já que ela estava numa situação de fraqueza? Tem que apoiar mais, nós vamos apoiar. Eu assumi recentemente essa segunda secretaria, assumi há 3, 4 meses, mas pode ter certeza que isso vai ser verificado no Araçá e em outros, porque não é admissível. Agora, como que o senhor é responsável pela coleta de lixo da cidade, by the way, quando é que vai começar a coleta seletiva? A coleta seletiva, do ano passado para esse, nós já dobramos o orçamento. Esse ano, o ano passado, nós tínhamos em torno de 6 milhões, já dobramos para 11,8 milhões. Para o ano que vem, eu já solicitei ao prefeito... Desculpa, eu quero saber assim, quantos por cento da cidade? Em milhões eu não consigo entender. E o ano que vem queremos dobrar de novo. Hoje, nós realizamos 9% da coleta seletiva, que é um número muito baixo. É um número baixo, até porque é importantíssima essa questão de coleta. Queremos, até o final do ano, colocar a coleta seletiva nas 3 mil escolas, porque nós temos que aproveitar exatamente os próprios públicos. Então, vai subir de 9% para quanto? Nós queremos subir esse número. Eu não vou ser leviano aqui de prometer para você o percentual, mas nós queremos instalar em 3 mil pontos, instalando nas escolas, não só a questão de educação das crianças, e vão levar para as casas, mas a questão física, que a escola é perto. Mas não adianta as crianças levar para casa se as pessoas colocam o lixo separado na rua, vem o caminhão da prefeitura, mistura tudo e joga no lixão.
Por isso que nós estamos aumentando o orçamento exatamente para aumentar o pagamento da coleta seletiva. Você tem total razão, é muito pouco a coleta seletiva que ocorre em São Paulo. Uma metrópole como São Paulo, que recolhe por dia 15 toneladas dia, não pode recolher no ano 40 toneladas de coleta seletiva. Agora, quero lembrar também que há 5, 6 anos atrás, não se recolhia 9 toneladas ano. Então, é uma progressão. Estamos atrasados em relação a outras cidades do mundo? Estamos atrasados. Muito atrasados. Estamos atrasados e vamos tentar recuperar isso. Secretário, quando o senhor fala em 9%, não é 9% do lixo que é coletado na cidade. Que das 15 mil toneladas, se a coleta seletiva atende 1%. É esse número que a gente tem. A Veja até deu uma reportagem, a Veja São Paulo, essa semana sobre isso. Então, 1% do geral e 9% do que a prefeitura coleta como lixo residencial. Então, porque os restantes dos lixos são lixos de construção civil, são lixos que o próprio particular recolhe, coloca em aterros particulares, então isso não é contabilizado. Agora, dentro dessa contabilidade que seria obrigação direta, imediata da prefeitura, agora nós estamos 9% e que é, como o Heródoto colocou, é muito aquém do que deveria ser. Secretário, ano passado a gente teve a restrição dos caminhões, esse ano dos fretados, que eu queria saber se no ano que vem a gente vai ter restrição dos carros, se vai ter pedágio urbano, vai ter ampliação do rodízio, o que a prefeitura pretende fazer para os próximos anos em relação aos carros? Nós vamos analisar primeiro os resultados dessa medida em relação à regulamentação do fretamento, vamos analisar a inauguração das novas linhas de metrô, vamos analisar, como eu disse aqui, acho que no segundo bloco, dia 29 de novembro, a inauguração do Rodoanel, isso vai dar um impacto muito grande, e a partir disso vamos verificar se há ou não necessidade de uma implantação de uma nova restrição aos veículos particulares. Eles têm a restrição de um dia por semana, os caminhões agora, ano passado, foram sofrendo uma restrição, agora os fretamentos, e nós vamos analisar. O pedágio urbano, como foi colocado já na campanha, foi colocado ano passado, e esse ano o pedágio urbano, nessa gestão, não é possível de instalação enquanto o transporte público não puder acomodar essa possibilidade. Nós estaremos fazendo algo que seria tranquilamente poderia ser colocado como injustiça social. Porque ou você coloca o preço do pedágio urbano muito barato e aí ninguém vai deixar de vir com o seu veículo, e aí o pedágio urbano é muito mais uma forma de arrecadação do que uma forma de controle de tráfego, ou você coloca o pedágio urbano muito caro. E aí as pessoas que têm mais poder aquisitivo vão continuar vindo, só que com as ruas vazias. A restrição mais provável, então, seria o quê? Ampliação do rodízio? Nós vamos analisar em todos os impactos que nós fizemos ano passado, e você acompanha isso, você se recorda, nós optamos pela regulamentação e restrição a caminhões, porque o impacto do rodízio naquele momento não seria um grande impacto, mas não é uma hipótese que até o final da gestão nós tenhamos excluído, mas não está em análise no momento. Nós temos aqui várias participações sobre ciclovias. Por exemplo, o André Natan quer saber, ele diz o seguinte, que diariamente ele vê ciclistas sendo desrespeitados, ele quer saber qual que é a posição da CT quanto aos ciclistas. Já o Marcelo Ming quer saber o que vai ser feito para melhorar a travessia das pontes pelos ciclistas em São Paulo. O Pedro, o internauta Pedro, quer saber onde estão os investimentos em ciclovias. E só para encerrar, o André Pasqualini pergunta, no mundo inteiro se incentiva o uso de bicicleta, por que aqui em São Paulo isso não é feito? Nós temos dois grandes projetos para a questão de bicicletas no município de São Paulo. Eu acho que vocês acompanharam, e isso mostrou claramente o posicionamento político do prefeito Gilberto Kassab, é um posicionamento forte ao transferir a coordenação da questão, e o Heródoto vai me encher agora porque transferiu para mim, mas não fui eu que pedi, Heródoto, foi o prefeito que colocou. Transferiu a coordenação do grupo pró-ciclista, do ciclismo, da Secretaria do Verde para a Secretaria de Transportes, para mostrar claramente que o prefeito enxerga a bicicleta como um modal de transporte. E nós vamos em duas direções agora que se complementam. Já verificamos e já vamos lançar uma ciclofaixa,
Isso, a ideia da ciclofaixa para os domingos, junto com o secretário Eduardo Jorge, o secretário Walter Feldman, a ciclofaixa saindo do Parque Ibirapuera e indo até o Parque do Povo, são 6 quilômetros, nós entendemos que para marcar bem isso, a ciclofaixa não será só com cones, a ciclofaixa será com pintura nas faixas para mostrar essa ideia das pessoas que andam de bicicleta tomando o seu lugar de direito no tráfego público. E estamos finalizando, e vou apresentar agora essa semana ao Grupo Prociclista para ouvir sugestões, 44 quilômetros de ciclovias, mas ciclovias onde as pessoas utilizam mesmo a bicicleta como forma de trabalho. Nós mapeamos também com a pesquisa Origem Destino, mapeamos e vamos começar do centro para a zona norte, são 44 quilômetros, para que nós possamos aumentar de aproximadamente 158 mil viagens de bicicleta que são feitas ano, para quase 256. Queremos já esses 44 quilômetros para até o final da gestão, 100 quilômetros de ciclovia. Então o senhor acumula mais uma tarefa. Porque o senhor é o primeiro ministro da cidade, então. Não, não. Tem o prefeito e o primeiro ministro. Não, senhor, não. Pela quantidade de coisa que... Doutor, existem, o senhor é afiliado a algum partido? Existem 20 secretarias. Existe Secretaria de Educação, Secretaria da Saúde, Secretaria de Governo. São todas as secretarias que atuam conjuntamente. Mas ninguém na prefeitura tem tantos cargos como o senhor. Isso às vezes é um ônus, não um bônus. Não, o senhor é filiado a algum partido? Eu sou filiado ao Democratas. O senhor, só para concluir, o senhor vai ser candidato ano que vem? Não, eu candidato ano que vem não vou ser candidato. Daqui a 3 anos. Eu sou, e aqueles que me acompanham sabem, eu sou da área jurídica, eu vim da área jurídica, eu me formei na área jurídica, fui para o Ministério Público, sou área jurídica, estou colaborando com o prefeito Gilberto Kassab, que me solicitou e acho que podemos fazer um bom trabalho. E espero, ao sair da Secretaria de Transportes e Serviços, poder voltar para a área jurídica. Em 2012, o senhor não é candidato a prefeito? Eu nunca fui candidato a nenhum cargo eletivo. Em 2006, quando eu era secretário da Justiça, também me perguntavam a mesma coisa, se eu seria candidato a deputado. Eu fui para o Conselho Nacional de Justiça, que são áreas mais afetas à minha atividade. O prefeito Kassab vai ser candidato a governador ano que vem, o senhor sabe? Isso é só ele, sabe? Mas não, em princípio não vejo a possibilidade de uma candidatura do prefeito Gilberto Kassab. Como ele mesmo disse, ele foi eleito para governar São Paulo, para fazer um bom mandato em São Paulo, e é isso que ele e a sua equipe, eu me coloco nessa equipe, nós estamos tentando fazer um bom mandato, 4 anos, para melhorar a cidade de São Paulo, que é importantíssima no cenário não só estadual, mas no cenário nacional. Secretário, entre tantas coisas que a prefeitura tem que vigiar, tem também aqui a questão das pessoas que bebem e saem vigiando, saem dirigindo por aí. E a pergunta é o seguinte, na sua opinião, obrigar uma pessoa a soprar um bafômetro é inconstitucional? Na minha opinião é. Na minha opinião é inconstitucional, Heródoto. Você forçar a pessoa a realizar algo que ela se recusa, isso é inconstitucional. O que não é inconstitucional é, ao ela se recusar, você inverter o ônus da prova e um exame clínico meramente visual constatar embriaguez. Na verdade, então, a pessoa que se nega a bafar no bafômetro, ela inverte a presunção, se leva até o IML, o médico faz um exame clínico, constata embriaguez e aí ela vai ter que comprovar que não estava embriagada. E não vai conseguir, obviamente, comprovar porque não fez o teste naquele momento. Mas então o senhor foi contra a lei seca, secretário? Não fui contra a lei seca. Da forma como ela foi implantada? Eu sou a favor da lei seca. A lei seca diz exatamente isso. Se a pessoa não quiser bafar, vamos dizer assim, ninguém pode obrigar ela a bafar. Você não pode colocar um revólver na cabeça da pessoa e obrigar ela. E a lei foi muito inteligente nesse sentido. O que fez a lei? A pessoa vai ser levada até o IML e vai ser feito um exame clínico. É a própria lei que diz isso. E todo lugar do mundo é assim, porque você não pode pegar a pessoa, a cabeça da pessoa, e obrigar ela a abafar. Ainda nessa questão de segurança do trânsito, secretário, hoje, se a gente pegar o ranking de multas aplicadas pela CET, primeiro lugar é rodízio, que é uma infração que não é uma ameaça à segurança no trânsito. Tem outras dezenas de infrações, principalmente envolvendo pedestres, que são muito mais graves, podem provocar ferimentos, mortes,
e que não tem a mesma fiscalização da CET. Por que que a CET prioriza a fiscalização de uma infração que não é uma ameaça à segurança do trânsito? Alencar, você até me surpreende você fazer uma pergunta dessa, porque você acompanha o dia a dia da CET. Você sabe, o telespectador talvez não saiba, mas você sabe que o rodízio só é campeão de multas em virtude da fiscalização eletrônica, não da fiscalização de marronzinhos. Mesmo com a fiscalização de marronzinhos, se a gente pegar a quantidade de multas aplicadas por marronzinhos, você vai verificar de veículos... Que, você vai verificar que não é campeão. Agora, obviamente, a fiscalização eletrônica, ela é destinada a isso, ao rodízio, para deixar que o nosso agente possa fiscalizar o que você bem colocou, fiscalizar aquelas infrações mais complexas. Agora, a fiscalização eletrônica, ela não pode fiscalizar as outras mais complexas. Ela ainda não tem essa inteligência humana. Por isso que nós direcionamos para o rodízio. Ok. Secretário, nós queremos agradecer sua participação conosco aqui. Muito obrigado pela participação no Roda Viva. Eu que agradeço, Heródoto, e foi uma satisfação participar do programa pela segunda vez. Eu participei uma vez como secretário da Justiça também. Ok, muito obrigado. Bem, eu quero agradecer também aqui a participação dos nossos colegas jornalistas aqui na bancada. E quero lembrar que todas as perguntas que os telespectadores mandaram... A Juliana tem todas elas aí, nós vamos encaminhar o secretário, que é o nosso convidado. E quero lembrar mais uma vez a você que o Roda Viva é apresentado toda segunda-feira, ao vivo aqui na internet, às 6:30 da tarde, e pode ser visto também na íntegra, sem edição, sem corte, em suma, da maneira que você gosta, às 10:10 da noite, aqui na nossa TV Cultura. Uma boa noite, uma boa semana e muito obrigado mais uma vez pela sua audiência. Até lá.